Saudações, amigos, tudo bem com vocês? Gente, tem uma moça vindo aqui, vamos perguntar para ela aqui. Boa tarde, moça, tudo bem? Qual que é seu nome? Isabela. Isabela, deixa eu te fazer uma pergunta. Quem que você acha que vai ganhar o Big Brother Brasil 2023? Vai ganhar o quê? Big Brother Brasil. Saudações, amigos. Uma curtinha hoje, né? Eu sou Sérgio Teles, estudioso de Ciências Políticas, Sociais e Humanas. Essa é a Isabela, né? Segundo ela, meus amigos, é para a gente raciocinar, né? Desperta tu que dormes. No meio de uma convulsão social, né? Remédios que ninguém lê a bula e sai tomando, e etc, etc. As pessoas ficam preocupadas, em vez de focar nas suas condições sociais, pensar em justiça social, né? Pensar em contagem pública de votos, né? Porque sabemos de prejuízos ocorridos por causa de contar apenas com brinquedos eletrônicos. Então, meus amigos, chamo atenção para vocês disso aí, desperta tu que dormes. Isso é fatal. Eu já tinha colocado aqui uma moça comentando sobre a alienação. O desprezo que as pessoas têm por elas mesmas no momento tão crucial, né, político, econômico, social, que o mundo está passando e as pessoas torcendo para futebol, vocês viram? E a moça, eu coloquei em outro vídeo, ela falando sobre isso. Como é que as pessoas têm condições de torcer para futebol, né? Uma coisa alienante, uma coisa que é o pão e o circo, como era antigamente em Roma, né? As pessoas ganhavam pão e circo. À base de pão viviam e ganhavam o circo para esquecer, né? É um circo que não leva nada a mais que você tá tão calcificado de mente, foi sequestrado a mente, que não procura o que é fundamental para a tua vida, né? A reflexão da vida. E muitos esperam cair do céu, não, que tal, vão resolver, Deus vai, ele é grande, ele resolve, tudo ele pode, tudo ele, né? As pessoas confundem a vida material com a vida espiritual, né? Moço, deixa eu te falar uma coisa. Ontem eu peguei os 5 minutos que eu tinha para ir no banheiro da minha empresa, eu me tranquei no banheiro e dormi no chão. Eu tenho que levantar 2 horas mais cedo, moço, para pegar ônibus, para ir para empresa, para trabalhar, para ser excomungada por gente que eu não conheço, para ganhar um salário horroroso, para ficar 2 horas no ônibus depois, para voltar para minha casa. E deixa eu te falar uma coisa: Como eu foi a dormi no vida chão, porque se for jantar, eu durmo com fabricada, vontade. montada, né? Moço, deixa Não é vida espiritual, não foi Deus que deu essa vida, porque ele deu tudo grátis, a água, os rios, as árvores, a hortaliça, alimentos grátis, terra grátis, e o homem decidiu dizer que a terra era dele, cercou, né? O Jean-Jacques Rousseau fala sobre isso. E as pessoas acreditam. E passam a adotar isso aí também como realidade. Passam a adotar essa vida, né? Ou seja, não há culpados. Há os que inventam e há os cúmplices. E você talvez pense se você não está sendo cúmplice, né? TRAFICO DROGAS. O principal responsável seria então o sócio. Quem é o sócio? Quem usa? Então você reclama dos problemas, da criminalidade, reclama dos problemas, a juventude sendo sequestrada, morta, ficando doente. Mas as pessoas às vezes não param para pensar que estão ajudando a tudo isso aí, a tudo que existe na face da Terra, no mundo material. Você tem que pensar nisso. Desperta, tu que dormes.
Aí eu durmo, na hora que eu durmo, que eu cochilo, já deu hora pra me levantar de novo. O senhor tem a coragem, deseja me parar pra me perguntar quem é que vai ganhar Big Brother 2023? Mais alguma coisa, senhor? Sorry. Obrigada. Todos responsáveis. Só existe a injustiça social por causa de todos. A injustiça social existe por causa de todos. Todos, sem exceção.